aqui no programa. A galera participa. A Prefeitura Municipal de Cuiabá intimou os presidentes de bairros para assinar um termo de ajustamento de conduta, um TAG. E revoltados, eles se reuniram e querem agora uma conversa com a própria prefeitura. Presidente do setor inteiro revoltados com o Palácio Alencastro? Sim. Primeiro dizer o seguinte, Osmar. A vida toda, desde que existe o movimento comunitário cuiabano, foram os presidentes das associações de moradores e as suas diretorias que cuidaram do centro comunitário. O que nos pegou de surpresa é esse decreto 5.911, regulamentando o uso do centro comunitário, mas atribuindo a responsabilidade toda à associação de moradores e tirando aí a prefeitura não tem responsabilidade nenhuma. Quer o quê, presidente? É repartir desse bolo, enfim? Primeiro, nós queremos que a prefeitura cancele todas as notificações feitas a presidente de associação de moradores de bairro. E nós, presidentes de entidades, de associações, nós fomos mal acostumados pelos prefeitos que passaram por aqui. Porque era cotidiano a gente participar de reuniões, era cotidiano a gente debater tudo que fosse respeito às nossas associações. E hoje a gente vê falar em decreto, a gente vê falar em notificação. Pera lá, gente. Calma, devagar com o odor que o santo é de barro. Tem que nos respeitar nas nossas lutas sociais. Não vem não, pera lá, gente. Não é dessa maneira que nós vamos fazer com que esse movimento cresça e que possa ser parceiro para levar avante as leis que tragam qualidade de vida para a nossa população. E o movimento unido jamais será vencido. E no meio da discussão, os ânimos se acirraram aqui na Prefeitura Municipal de Cuiabá. Foi exatamente na fala do Procurador-Geral do município da capital, doutor Rogério Galo. Não assine nada, nem notificação, nem quem assinou, nós vamos pedir a revogação disso. Nós não vamos abrir mão da revogação dessa intimação, dessa notificação. E para essa discussão envolvendo o movimento comunitário com a prefeitura, teve também a participação da Câmara Municipal de Cuiabá com a presença de 6 vereadores. Dentre eles, o vereador Osés Machado. Nós sabemos que esse decreto é uma afronta a todos os nossos comunitários, porque a prefeitura não tem feito uma parceria até então com o movimento. Mas eu creio que tem um lado positivo, que com essa, isso aí vai despertar um relacionamento melhor entre a prefeitura e os nossos presidentes de bairro. Olha, o bicho pegou durante a reunião, mas no final de tudo isso, o consenso não aconteceu, mas parece que o bicho não é tão feio assim, né, procurador? Sim, sim, foi demonstrado a eles que, na verdade, o que nós estamos fazendo é uma regularização determinada por uma sentença judicial transitada em julgado da doutora Célia Vidotti, movida essa ação pelo Ministério Público. E, portanto, esse convite que foi feito, até disse isso, as notificações, na verdade, elas tiveram um caráter de convite. Convite aquilo ali? Foi um convite para que os presidentes das associações viessem à prefeitura para se cadastrarem, nós conhecermos... Eles entenderam como uma intimação. Não foi intimação. Mas é porque a prefeitura, quando faz a comunicação, ela tem uma formalidade. A formalidade é uma notificação. O decreto não foi revogado, né, doutor? O decreto não foi revogado. Hoje nós podemos demonstrar que todos os artigos do decreto, o movimento comunitário reconheceu que existem muitos avanços, que eles vão poder ocupar, inclusive, essas áreas para eventos, alugar, para gerar receita, gerar renda. Agora, existem também alguns pontos polêmicos, vamos dizer assim, e aí esses pontos polêmicos nós vamos discutir, envolver o Ministério Público nisso, porque se trata de patrimônio. Patrimônio público, nós temos que ter responsabilidade e sabemos também que todos os presidentes das associações de moradores de bairro ocupam de forma regular essas áreas públicas da prefeitura.